se os problemas fossem fáceis de resolver, o Partido Socialista ou os tinha resolvido ou estaria hoje a assumir a sua maior incompetência total. O Partido Socialista perdeu as eleições, está na oposição, não chateiem o PS. Ninguém esperava, a não ser o PSD, que o garantiu aos cidadãos, que o problema fosse fácil de resolver. O governo comprometeu-se em 60 dias em apresentar um plano de emergência para a saúde para concretizar no período de 2 anos. E começamos a executá-lo onde ele era absolutamente prioritário, nas cirurgias oncológicas. Já acabamos com a lista de espera, isto é, com os doentes oncológicos que ultrapassavam o tempo máximo de resposta garantida. Todos eles foram intervencionados e alguns têm o agendamento para as próximas semanas. Não chateiem o PS. Eu nunca exigi que os problemas estivessem todos resolvidos, nem nunca disse que eles seriam fáceis de resolver. Quem disse que seriam fáceis e que era só por má gestão política foi o PSD. Eu creio que só o Partido Socialista, ou por infantilidade, ou por precipitação, ou mesmo por mero aproveitamento político, poderia querer que em 60 dias resolvesse os problemas de 8 anos.